Ele vai cumprir porque Ele é Deus. Ele sonda o seu coração por dentro e por fora. Ele nunca te deixa só. Ele sempre estará com você. Então não desista, siga em frente, espera em Deus. Então não desista, confia no Senhor. Seus sonhos não se frustrarão, confie nele, sempre nele. Então não desista, confia no Senhor. Seus sonhos não se frustrarão, confie nele, sempre nele. Às vezes pensamos em desistir, mas Ele te ajuda a prosseguir. Ele renova as nossas forças para o nosso caminho conduzir. Ele é contigo e jamais desistirá de ti. Então não desista, confia no Senhor. Seus sonhos não se frustrarão, confie nele, sempre nele. Então não desista, confia no Senhor. Seus sonhos não se frustrarão, confie nele, sempre nele. Então não desista, confia. Glórias. Nós somos da família Santiago. Oh, Jesus. Jesus composta de 5 irmãos. 5 irmãos criados no Evangelho. Dentro de uma comunidade são 2 gêmeos mais velhos e as 2 mais novas também são gêmeas. E eu sou sozinho nesse negócio. Oh, glórias. Minha mãe veio nos acompanhando hoje. Aquela mulher de Deus ali, fica de pé aí, mãe. Rapidinho. Oh, glórias. Aquela ali é a mulher de Deus que nos carregou para a igreja, para a casa do Pai, desde pequenininho. Um na cintura, outro no ombro, outro na barra da saia, mas ensinou os 5 filhos no caminho que deve andar. Tinha vez que nós perguntávamos para minha mãe assim: mãe, por que a gente não pode dentro da comunidade? Minha mãe dizia assim: não pode. Mãe, mas por que não pode? Minha mãe falava: não pode porque vocês são escolhidos e separados. Vira para esse irmão que está ao teu lado e diz assim: você não pode porque tu é escolhida e é separada. Deus te selecionou. Deus te separou.
vai ressuscitar. Você acredita nisso? Você acredita nisso? Se Jesus chega no ambiente, o negócio muda. Estava aquele, alvoroço em Betânia. Lázaro veio ser Jesus pra socorrer. Coloque ela chamando esse nosso amigo, pois Lázaro está doente, quase a morrer. Foram chamar Jesus aonde ele estava, dizendo: Lázaro, quem nós está morrendo. Jesus responde: essa ideia não é pra onde, mas é pra honra e para a glória de Deus. Não se preocupe, sobre Lázaro está dormindo. Vou acordar, pois ele é amigo meu. Depois de 4 dias o mestre chega lá. Maria está chorando, porque sinto. Está dizendo: se o Senhor estivesse aqui conosco, o nosso irmão a quem tu amas não tinha morrido. Jesus responde: Marta, eu sou a vida, o creio, há de ressuscitar. Nós pode estar serão mal há 4 dias. Se eu cheguei no mundo, tem que levantar. A você mesmo, assim que levamos tudo. E mostre onde ele está. Tira a pedra, depois agora eu vou chamar. E todos ao redor viraram sem entender. Ninguém de certo esperava o que estava pra acontecer. Aí o dono da vida foi lá na porta do túmulo e nós dizemos a você que essa noção e veio lá fora. Não sei se veio andando, você veio voando, você veio salvação, você veio flutuando, só sei que isso é rei, como não se chama. Precioso Senhor, chegou no leão, chegou na
Todo mundo fez um minuto de silêncio por quem morreu. A igreja é o único organismo vivo que pode fazer um minuto de glória a Deus, aleluia, por quem morreu, mas ressuscitou do seu dia. Se Jesus voltasse agora, não subiria. Às vezes a gente quer ganhar as pessoas lá fora, mas está cheio de gente que precisa ser ganho. Pessoas que têm seus problemas internos. Pessoas que não têm a mesma estrutura que a sua. Agora nunca esqueça do que eu vou te falar. Jesus vai limpar seu coração aqui. Jesus vai limpar você aqui. Você vai passar a amar as pessoas com o amor de Deus. Essa vingança vai sair do seu coração agora. Essa mágoa vai sair de dentro de você agora.